Esse daqui é o sobrevivente da chuva. Tá no ponto já para ser reintegrado para a natureza, mas previsão de chuva até hoje. Então amanhã volta para a natureza. Que bom, porque esse aqui realmente não tinha muita esperança não, e para você ver como é que o bicho se recuperou bem, né? Se não tivesse recolhido, provavelmente teria morrido. Ele estava muito mal. Agora tá aí, bem pulando, assustado, canta que é uma beleza, aí tá bem.